Olá pessoal, vamos continuar o estudo das variáveis angulares. Para isso, eu vou utilizar a estratégia que eu apresentei na aula passada. Se você não assistiu a aula passada, vou deixar aqui um link caso você queira assisti-la antes de ver esta aula. Mas já lhe aviso que dá para entender a aula de hoje sem ter assistido a aula passada. Então, fique à vontade para seguir a ordem que você quiser para assistir às aulas. Beleza? Muito bem. Hoje vou falar da energia cinética de rotação. Beleza? Eu tenho um sistema aqui. Ele está girando em torno de um eixo fixo, que no caso aqui é o eixo Z, né? E no estudo desta energia cinética de rotação, surge uma variável, tá? Surge um termo ali, que me é muito conveniente dar a ele um nome, tá? E representá-lo por uma outra variável. E essa outra variável nós vamos chamar de momento de inércia. Fica comigo até o final da aula que você vai entender o que eu estou dizendo, beleza? Vamos lá então. Vamos começar definindo a energia cinética. O que é a energia cinética? Energia cinética K é igual a 1 meio de mv quadrado. Continua valendo o que a gente tinha para translação, beleza? Se eu vier aqui colocar uma letrinha 1, K1, para identificar a energia cinética da partícula 1, pegar a massa m1 e a velocidade v1 dela, né? Então eu vou ter aqui a expressão para a partícula 1, energia cinética da partícula 1. Eu posso fazer isso para a partícula 2, para a partícula 3, para a partícula 4, para 5, até a partícula n, beleza? Que eu vou representar geneticamente como sendo energia cinética da partícula i. Beleza? Ou seja, a minha partícula i, onde i varia de 1 até n, é 1 meio de mi vi quadrado. Tranquilo? Muito bem. Eu vou colocar aqui, agora eu vou inserir aqui na minha próxima passagem, a igualdade V igual a ômega R. Velocidade de translação é igual a velocidade angular vezes A vezes o raio. Até vou pôr aqui na ordem inversa para ficar até mais fácil de entender quando a gente for colocar aqui dentro. Beleza? Muito bem. Pessoal, cada uma das partículas tem uma velocidade VI, tem uma posição RI e uma velocidade angular ωI. Pelo menos pode ter a priori, certo? Cada uma pode girar com uma velocidade angular diferente, estar numa posição diferente e, obviamente, terá uma velocidade diferente. Beleza! Mas eu vou estudar neste momento sistemas que se movem solidariamente. Ou seja, eu tenho um monte de partículas em posições aleatórias, beleza? Mas o meu sistema vai girar juntinho. Ou seja, o sistema todo terá uma velocidade angular para lá, ômega. Então, nessa expressão minha, eu vou tirar o i do ômega. Por quê? Porque todo mundo tem o mesmo ômega. Beleza? Então, essa expressão que eu vou obter vale para esses sistemas que se movem solidariamente. Beleza? Tanto que eu só representei o ângulo da partícula mi. Colocando essa expressão aqui dentro, o que eu vou ter? Eu vou ter que a energia cinética é 1 meio de mi ri quadrado ômega. Beleza? E olha só o que eu vou fazer agora. Vou pegar aqui uma parte dessa expressão, que é essa aqui, e vou chamar ela de uma outra letra. Particularmente eu vou chamar de i. Vou chamar de i porque a literatura já chama de i. E quem que é esse i? Esse i é o nosso momento de inércia. Esse momento de inércia vai trazer uma coisa bem legal para
a minha expressão de energia cinética. Olha só, agora eu tenho uma variável angular na expressão da minha energia cinética e eu tenho uma nova grandeza que eu dei o nome de I, e esse I é nada mais, nada menos que o nosso momento de inércia. Beleza? Então vamos lá. Quem é o I? O I é igual somatório. Opa, somatório não. Não tem somatório ainda. MI RI quadrado. Para quem teve a impressão de ter visto um spoiler, sim, nós vamos ter um somatório já já. Aguenta aí. Beleza? Muito bem. Pessoal, está então definida a energia cinética de uma das partículas, qualquer, beleza? Da minha iésima partícula. Vou até colocar aqui, né? Esse aqui vale para a iésima partícula, da maneira que ele está definido. Mas se eu quiser encontrar a energia cinética total, o que eu tenho que fazer? A minha energia cinética total, K, será dada por quem? Pela soma das energias cinéticas de cada uma das partículas. Então seria 1 meio de M1 V1 quadrado mais 1 meio de MN VN quadrado. Beleza? Muito bem. Juntando tudo isso, ficará o quê? Energia cinética, nada mais que 1 meio do somatório. Vou pôr primeiro assim uma vez, certo? E agora eu já sei que isso aqui eu posso transformar nisso, beleza? E isso eu posso transformar naquilo. Vamos fazer por partes para a gente não se perder. 1 meio do somatório em I de 1 até N de MI, pegando aqui daqui já, né? MI RI quadrado ômega quadrado. Beleza? Olha só, o que eu vou fazer agora? A mesma coisa que eu fiz aqui. Eu vou pegar este termo aqui, olha, e vou chamar de I. E aqui vem uma estratégia bem legal. Quando eu disse que todo mundo se movia solidariamente e que não tinha I no ômega, eu posso tirar ele para fora do somatório. Beleza? O somatório não engloba o ômega. De modo que a minha energia cinética de rotação fica sendo 1 meio de I ômega quadrado, beleza? Onde I é o somatório em I de 1 até N de MI RI quadrado. Beleza? Muito bem. Pessoal, primeira coisa, esta expressão vale para uma distribuição discreta de massas. Mas, ou seja, eu tenho uma massa pontual aqui na posição R1, uma massa pontual na posição R2, uma massa pontual na posição RI e assim vai. Beleza? Vale para uma distribuição discreta de massas. Entendeu? Só lembrando mesmo, o que é a distribuição discreta? Essa que eu acabei de falar. E qual que é a outra que existe? A distribuição contínua. Por exemplo, se eu tiver uma batata, se eu tiver uma bola, beleza? Se eu tiver uma bola aqui girando em torno do eixo Z, é uma distribuição contínua de massa. Se eu tiver uma batata, né? Finco uma batata assim numa agulha e giro ela em torno da agulha. É uma distribuição contínua de massa. Beleza? Essa expressão vale então para uma distribuição discreta de massas. Beleza? Pessoal, falando um pouquinho aqui da variável I, a variável I é o análogo rotacional da massa. E ela diz não apenas quanto de massa tem no meu sistema, tá vendo? Tá somando todas as massas, como a distribuição destas massas ao redor do meu eixo de rotação. Beleza?
Então, momento de inércia I é o análogo rotacional da massa e mede a quantidade de massa e como ela está distribuída ao redor do eixo de rotação. Repetindo, o momento de inércia I é o análogo rotacional da massa e mede não só a quantidade de massa, mas também como ela está distribuída ao redor do eixo de rotação, que nesse exemplo estamos tomando ao longo do eixo Z, que está saindo da lousa. Vamos registrar aqui, inclusive, o nome que nós estamos dando a esta variável, que é o momento de inércia. Beleza? Essa variável I é o momento de inércia. Tranquilo? Muito bem, Daniel. Ótimo. Entendemos o que é o momento de inércia e como a gente calcula ele para uma distribuição discreta de massas. Pergunto, então, para o senhor, professor. Como eu calculo, ou qual é a expressão para o momento de inércia de uma distribuição contínua de massas? E eu respondo para você. Aguenta aí. Respondendo à pergunta, vamos então calcular o momento de inércia para uma distribuição contínua de massa. E como é que eu vou fazer isso? Eu vou utilizar, notem que eu apaguei a lousa toda e deixei o mesmo desenho, né? Porque eu vou partir dele. Vamos lá, vamos pegar aqui uma distribuição contínua de massa, um corpo rígido, beleza? Batatoide, como costumo chamar, né? Ou seja, não tem um formato bem definido, né? Como se fosse uma batata toda irregular. E eu vou somar as massas. Eu vou fazer a mesma coisa para encontrar o momento de inércia. O meu I será o somatório em I de 1 até N de MI RI quadrado. Beleza? Onde, agora, o que eu vou fazer? Eu vou picar toda a minha, o meu batatoide. Ó, vou pegar aqui um pedacinho. Beleza? Do lado dele, vou desenhar outro pedacinho. E assim vai. Até eu encher todo o meu desenho. Ó, aqui um outro. Beleza? Aqui um outro, estou desenhando agora com menos riqueza de detalhes, mas só para a gente entender, beleza? Ó, e assim eu vou desenhando. Então, cada uma das minhas massas agora não é mais uma massa pontual. Não faz sentido eu falar aqui uma massa pontual. Por quê? Massas pontuais, um ponto não tem dimensão. Se um ponto não tem dimensão, não faz sentido. Nunca vai encher o meu coisinho, certo? Então, preciso desenhar aqui massas maiorzinhas, massas que tenham uma dimensão. Então, vou desenhar aqui um pedacinho de massa. Beleza? Aqui um outro pedacinho de massa. Aqui um outro pedacinho de massa. E assim vai. Beleza? São vários pedacinhos de massa delimitado pelas minhas posições de R1 até Rn. Beleza? E agora, este somatório não é mais uma igualdade perfeita, mas sim uma aproximação. Por que uma aproximação? Tem dois motivos pelos quais isso pode ser uma aproximação. Primeiro, que, olha só, nas beiradinhas aqui, olha, o meu quadradinho, o meu elementinho de massa pode passar para fora, né? Tá vendo? Então, vou ter aqui uma compensação. Igual lá naquela integral de Riemann, não é? Não tinha? Aquelas compensaçõezinhas que a gente fazia quando a gente fazia o degrauzinho da integral de Riemann. Então, mesma coisa. Outra coisa, o meu cubinho aqui, ó, esse pedacinho de massa, pode ser que ele não tenha a mesma densidade em todos os pontos. Imaginou? Olha, pode ser mais denso aqui em cima, aqui ele pode
ter mais massa e aqui ele pode ter menos massa embaixo aqui, ó. Então no pontinho vermelho aqui, ele tem mais massa, aqui no pretinho tem menos massa. Ele é mais leve, certo? Ele pode não ser feito de um material único, então eu vou introduzir também uma aproximação. Beleza? Ambas as aproximações podem ser melhoradas quando eu vou diminuindo, o tamanho do meu bloquinho que eu peguei. Beleza? O tamanho do meu elementinho de massa. Tranquilo? Ao ponto que quando eu tomar o limite, no limite deste somatório, eu vou ter a igualdade. Beleza? Quando eu tomo o limite, eu tenho a igualdade. E esse limite é de quem? Pessoal, da posição, eu poderia escrever aqui, ó, de RI tendendo a zero? Ou era MI que deveria tender a zero? Aí vem, pessoal, o grande tchan do cálculo, da física, da interpretação, né? E aí eu vou agora puxar a sardinha para o cálculo um pouco, né? Porque às vezes a gente aprende o cálculo e não fica muito claro que ele tem que representar coisas reais. Olha aqui. Se eu tomar o R indo para zero, eu vou pegar esse cubinho e vou trazer ele para cá. Esse para cá, esse para cá, certo? Todos os RIs vão para zero, beleza? Então é como se eu aglomerasse toda essa massa. Essa massa não estará mais distribuída ao longo do meu batatóide, mas estará toda concentrada na posição zero. E não é isso, correto? Então quem que vai para zero? Quem vai para zero é o meu M. Tranquilo? Tem que ser o M. Então, com MI tendendo a zero. Beleza? Quem já está acostumado com o cálculo diferencial integral, bateu o olho e já se ligou que quando eu faço esse somatório, certo? E agora, se isso vai para zero, o meu N tem que tender para infinito. Beleza? Quanto mais eu picar isso aqui, beleza? Mais aumenta o meu N. Então você poderia ter colocado limite quando o N tende a infinito. Dá na mesma. Beleza? O N tender a infinito significa a massa tender para zero. Essa notação aqui não é muito comum, tá? Só pus para a gente se ligar do que está acontecendo. Bom, mas retomando o que eu estava dizendo. Se você já tem aí um traquejo com o cálculo diferencial integral, já se ligou que nós vamos transformar isso numa integral. Somatório de infinitos pedacinhos vai me levar a uma integral. Beleza? Então, o I será a integral. E aqui vem a importância de pensar quem vai para zero. Porque quem vai para zero será o elemento diferencial. Certo? O elemento de integração. Então, o meu I será a integral de R ao quadrado dm. Beleza? Muito bem. E esta é a expressão para o momento de inércia para uma distribuição contínua de massa. Beleza? Então, se eu tiver aqui uma distribuição contínua, né? Mais especificamente um corpo rígido, eu calculo o momento de inércia com esta expressão. Beleza? Muito bem. É isso aí, pessoal. Vamos fazer um exercício, mas eu vou picar esse vídeo em dois para ficar vídeos mais curtinhos e assim facilitar que você assista ele em momentos diferentes, ok? Sem ter que ficar procurando depois onde é que você parou, tá bom? Por este vídeo é só. Um abraço e fiquem com Deus.